No vídeo de hoje eu recebi uma ligação inesperada. Era o Figura Ítalo. Ele tá vindo aqui me desafiar no bafo. Eu preciso treinar. Galera, eu preciso treinar muito, mano, porque eu não sou tão bom no bafo. E ele vai vir aqui e eu não quero que ele me rapele. Pode vir, Figura Ítalo. Pra isso, vamos começar nossos treinamentos. Tô indo bem, hein, galera. Tô indo bem, mano. Só sobraram duas. Eu precisava de uma ajuda, então resolvi chamar o verdadeiro rei do bafo. Ô, Luizinho, eu preciso de uma ajuda. Yagueira? Que ajuda que você precisa, mano? Mano, o Figura Ítalo tá vindo de longe pra me rapelar no bafo e você sabe que eu não sou muito bom. Mas calma aí, você aceitou o desafio dele no bafo? É, eu aceitei. Acredito, mano. Pra que que você aceitou esse desafio? O Figura Ítalo é muito melhor que você. Ah, mano, eu não queria regar, né? Ah, mano, tá bom. Então deixa eu bater o bafo pra você. Mano, não tem como, o desafio foi comigo. Tá, Yagueira, vamos lá que eu vou te dar umas aulas de bafo. Yagueira, se você quiser ganhar do Figura Ítalo no bafo, você vai ter que rapelar ele com poucas figurinhas, porque muitas é a especialidade dele. Tá bom, vamos dar as figurinhas aqui. Vamos pegar só as douradas pra gente começar. Caramba, Iago. Usa mais força na mão. Não, Iago, presta atenção, me dá sua mão aqui, ó. Você tem que fazer assim, exatamente assim com a mão. Sim? Isso. Deixar só uma passagemzinha de vento e, ó, sem canoa, bater o bafo. Vai lá. Caramba, Iago. Tem que fazer desse jeito aqui, ó. Ju! Tá vendo? Eu também não virei todos porque faz muito tempo que eu não bato bafo. Mas é só pra você entender, mano. Porque se você quiser ganhar do Figura Ítalo, mano, você realmente tem que ir com poucas figurinhas. Deixa eu ver, mano. Eu acho que eu aprendi, hein? Não, não. Ah, eu vou perder muito feio, mano. Caramba, mano, olha só, vamos desistir do bafo, mano, não tem como. O que eu vou fazer então, Luizinho? Bom, Yagueira, acho que você tem que reconhecer que no bafo o Figura Ítalo é melhor que você. Não competir com ele no bafo, e sim no futebol. Então eu vou pedir uma revanche pra ele no futebol. Futebol, Yagueira, eu confio bem mais em você, mas vamos dar uma treinadinha também, porque eu tenho algumas ideias de desafio pra passar pra vocês dois. Dessa maneira você pode ganhar dele. Quais desafios? Bom, primeiro eu quero que você faça 30 embaixadinhas usando a parede. Essa é nova, mas a gente vai conseguir. Agora acerta aquele ângulo ali pra mim. Fechou. Caramba, Iago. Tá mandando bem. Vamos ver se você acerta o travessão. E voltou no pé. Caramba, Iagueira. Mandou bem, mano. 3 desafios completos. Eu acho que você já tá pronto. Na verdade, eu acho que você nem precisava disso. Quem aí acha que o Iagueira vai ganhar do Figura Ítalo no futebol? Deixa aqui nos comentários. Hashtag Iagueira7. E deixa o like, por favor, também. Tem razão, Luizinho. Mas me desejo sorte. Sorte da tropa do bairro, mano. Galera, o Figura Ítalo acabou de chegar aqui em casa e vamos lá receber ele. Fala, Yagueira, beleza, cara? E aí, Figura Ítalo? Mano, espero que você tenha treinado bastante, porque você sabe que eu não pego leve no bafo, né, mano? Que aqui é o rei do bafo. Mano, eu treinei muito, hein? Vamos ver quem vai ganhar. Você trouxe até sua irmãzinha aí? É claro, né, velho? É que vem aqui na torcida, né, mano? É, meu irmão vai ganhar de você, Yagueira. Você não vai torcer pra mim, não? Claro que não. Ah, não, ela mano. Quer o time Figura Ítalo, Yagueira. Então vamos lá pro desafio, hein, mano? Vamos lá, fica. Agora eu vou te amassar. Figura Ítalo, mano, como você é o rei do bafo, pra começar o vídeo aqui, pra ver se você tá bem ainda. Quero ver se virar esse miojo, mano. Galera, e esse aqui é pesado, viu? Então tá, cara, eu vou provar que eu sou o verdadeiro rei do bafo virando esse miojo. Vai, irmão, prova que você é o verdadeiro rei do bafo. Deixa comigo, Larissa. Olha só, prepara a técnica secreta e explode a mão. E agora, vamos pra nossa disputa, Yagueira. Galera, eu acho que eu treinei pouco. É, Figura Ítalo, você pode virar um miojo, mano. Mas quando se trata de poucas figurinhas, eu vi no vídeo do Enaltinho que você tá fraco. Ah, então vamos ver, Yagueira. Beleza, quantas figurinhas vai ser? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Vamos pegar 20. 19, 20. Galera, a gente vai começar batendo 5 figurinhas de cada vez. Ah, mano, só isso, cara? É isso mesmo. E vamos tirar no paroímpo pra ver quem vai começar. Ah, mano, ele pegou no meu ponto fraco. É. Eu sou par. Eu sou ímpar. Faz 11. Ah, mano, ele ganhou de mim no paroímpar. Eu nunca ganho nesse negócio. Mas beleza, ele não vai conseguir virar essas figurinhas. É, não vai mesmo. Eu vou mostrar pra você, Figura Ítalo, que eu treinei muito. Então vamos lá, eu caso 5. 5 figurinhas de cada. Preparar, apontar e... Ah,
mano. Eu te falei que eu tinha treinado, figurito. Tá bom, mano. Você ganhou o primeiro round, mas agora é 10 figurinhas de cada. Eu sou par. Beleza, Guerreiro. Eu sou ímpar. Já. Eu ganhei. Figurito no caso 10. Então mais 10. Vamos lá, Yagueira. Você sabe que eu não pego leve, né? Ah, prepara a técnica secreta e explode a mão. É, figurito, você não virou duas. Você não é tão bom assim. Ah, Yagueira, foi o vento que me atrapalhou. Virou, se viu o vento, ele tá vindo de cá. Não vale. Então vamos aumentar essa aposta aí. Cada um casa 20. Nessa rodada agora, cada um vai casar 20 figurinhas. Então beleza, Yagueira. 20 figurinhas. Eu sou par. Eu sou ímpar. Do Lazamzi. Ganhei no Paroímpa. Eu nunca virei 40 figurinhas, mano, mas pode ser hoje. Agora vai, irmão, ganha dele. É, Yagueira, parece que eu sou praia de futebol, porque o Bafão, eu vou te ensinar como é que faz. Prepara a técnica secreta e explode a mão. Todas! Realmente o figurito é o rei do Bafo, ele virou todas as figurinhas. É, Yagueira, eu vejo o vídeo do seu canal e realmente a sua praia é o futebol, cara. Se você não é tão bom assim no Bafo, eu vou te ensinar minha técnica secreta pra você rapelar quem você quiser. Mano, você vai fazer isso por mim mesmo? É claro que eu vou te ensinar minha técnica secreta, mas não conta pra ninguém, viu? Então vamos lá, Yagueira, vamos começar com algumas figurinhas. Primeiro, posiciona sua mão aqui do jeito que você bate o Bafo. Mano, eu bato assim, ó. Tá, vai, vamos ver. Ah, não acredito, olha só, eu não consigo, mano. É, mano, eu notei aqui alguns defeitos e vou aprimorar a técnica dele. Peregueira, levanta a mão assim pra mim que eu quero ver como é que tá na parte de baixo. Ah, tá. Vamos fazer assim, ó. Traz esse dedo um pouquinho mais pra frente, vai ficar um pouco mais fechado aqui na parte de dentro da sua mão. Pode fechar aqui agora. Isso. Ó, vamos começar aqui com esses dois dedos de cima. Eu tô vendo que tá sobrando um pouco de espaço aqui. Em vez de você ficar com os dois dedos assim, coloca um embaixo e o outro em cima dele. Isso, hein? Agora a sua mão ficou bem mais vedada que antes. A gente da técnica secreta é você deixar esses dois dedos bem presos um no outro. Porque na hora que você bate, se esses dois dedos não estiverem bem firmes, vai acontecer dele abrir na hora, entendeu? Então, ó, esses dois dedos bem forte colados um no outro. Agora, só mais uma parte muito importante. Desde você bater com a sua mão chapada assim, você tem que empurrar o ar pra frente. Então, você tem que bater, ó, ó, esse movimento de pulso que você tem que fazer. Não é braço, é pulso. Sim? Isso. E assim você vai colocar o ar indo pra frente. Será que agora eu vou virar o avatar, mano? O dominador de ar. Prepara a técnica secreta aí. Eu não falei, cara, que você ia conseguir. Realmente a técnica do figurito funciona. Ei, Yagueira, você foi muito bem no Bafo, mas agora eu vou te ensinar a verdadeira técnica secreta. E com ela, você é capaz de virar até um miojo. Até um miojo? É, cara, vem comigo. Agora é com você, cara. Eu tenho certeza que você consegue virar. Prepara a técnica secreta aí. Eu não acredito. Galera, se vocês gostaram do vídeo, deixa o like e se inscreve no canal pra parte 2.